Graças a Deus está tudo ótimo, iniciando mais um vídeo aí para o nosso canal para poder servir de inspiração e de motivação. Eu vou compartilhar com vocês aqui um pouquinho da minha rotina do meu dia de hoje. Hoje é terça-feira, porém, gente, eu vou focar mais em um conteúdo que está sendo bastante pedido por aqui, né? Aí por seguidor, não, gente, por amigos, né? E amigas aqui das minhas redes sociais. Recentemente eu compartilhei um vídeo de comprinhas, e nessas comprinhas, gente, tinha um fogão de duas bocas, né, elétrico. Então tem muita gente querendo ver o fogão funcionando, e eu vou compartilhar com vocês um vídeo completo. Gente, eu vou fazer o meu almoço todinho nesse fogão. Eu vou virar o celular para poder ficar mais fácil para mim poder estar compartilhando o fogão para quem não viu, né, e para quem tá pedindo aí o vídeo. Então, gente, sem muitas delongas, bora lá para o nosso vídeo de hoje. Se gostar do vídeo, não esquece de curtir, de comentar, de compartilhar, de se inscrever aqui no canal. Aqui vocês ficam por dentro de vídeos de rotina de uma dona de casa, de dicas e de receitas bem rápido e bem fácil. E esse daqui é o nosso fogão de duas bocas elétrico, que eu ainda não sei o quanto ele gasta de energia. Eu vou ficar de olho para mim poder estar compartilhando, caso alguém queira, né, saber aí quantos que ele gasta de energia, né? Creio eu que, se a comida ficar pronta rápida, não vai gastar muito, né? Vai gastar, se demorar bastante aí para poder cozinhar. Eu vou fazer o meu almoço completo nesse fogão e eu vou ver quanto tempo ele vai demorar para poder ficar pronto, né? O meu almoço vai ser um almoço básico do dia a dia, tá, gente? O almoço, assim, que toda dona de casa tá acostumada a fazer no seu dia, que é um arroz, um feijão, uma verdura, né, uma carne. Então, assim, vai ser um almoço básico, só pra gente poder ter a noção aí de quanto tempo demora para um almoço completo ficar pronto aí no nosso fogão. Espero que gostem do vídeo de hoje, viu, gente? Eu gravo com muito carinho para poder servir de inspiração aí, de motivação para as donas de casa e para os donos de casa também, né, gente? Porque tem muito homens aí que cuida da casa também. Eu vou tirar aqui para me poder estar iniciando o nosso vídeo. Esse daqui, gente, ele é cinza. E esse daqui é o nosso fogão fora da caixa, gente. Eu acho ele lindo. Tinha no azul, tinha no preto, tinha no branco, tinha várias cores. Eu escolhi o cinza porque eu achei mais bonito. E também tinha, gente, de uma boca só. Olha só que interessante, né? Por que que eu comprei um fogão elétrico, já que eu tenho um fogão em casa, né, gente? Eu comprei, caso a gente queira fazer alguma fritura. Aqui em casa é raro fazer fritura, mas às vezes a gente faz assim, né? Então, dá para mim poder levar ele para perto da janela, dá para mim poder levar ele lá pro quintal e fazer minha fritura, né, gente? É um fogão que dá pra gente levar para qualquer lugar, desde que tenha energia, né, gente? É lógico. Então, eu vou parar de falar, eu vou fazer algumas coisinhas ali na casa, né, para mim poder estar iniciando aqui o meu almoço. Gente, não esquece de deixar o joinha, de fazer aí aquele comentário bem bacana, porque quando vocês reagem, né, aqui no nosso vídeo, o YouTube entende que o nosso vídeo é relevante, entrega aí o nosso vídeo para mais pessoas. Gente, eu tenho pouquíssima visualização, né? Então, deixa aí o joinha, quem sabe o YouTube entrega esse vídeo para mais pessoas, né? Estou lavando roupas, né, gente? Hoje é terça-feira. Aqui em casa eu lavo roupas todas as terça-feira, né? Eu sigo aí uma rotina
fixa aqui em casa, onde cada dia eu foco em alguma coisa aí para não poder sobrecarregar, né? E a minha casa ficar em ordem todos os dias. Banei, né, os tapetes da casa e coloquei aqui fora para poder tomar um sol, tomar um ventinho, né? Eu faço isso praticamente todos os dias. Eu sou a dona de casa que gosta de tapetes, mas eu bano aqui fora, deixo tomar um solzinho também para não poder pegar o pó dentro de casa, né? Porque se a gente varrer tapete, acaba dando pó dentro de casa. Então eu prefiro vim aqui para fora no período da manhã, banar e deixar eles aqui tomando um solzinho, um tempinho. As janelas ainda estão fechadas, né? Então não corre o risco do pó ir para dentro de casa. Esse rosinha é do meu quarto, esse joguinho é da cozinha, aqui é do quarto da Catarina, esse é da sala. O do banheiro eu troco um dia sim, um dia não, então o do banheiro eu coloquei para poder lavar. Pode parecer, né, gente, bastante trabalhoso tirar tapete, banar tapete, depois colocar os tapetes dentro de casa de novo, mas eu acho mais prático assim, gente, porque eu estou evitando o pó dentro de casa, né? Então eu prefiro tirar, banar lá fora, deixar tomar um solzinho, depois eu volto e coloco os tapetes de volta na casa. Para mim é melhor banar lá fora do que eu tirar poeira, né, com mais frequência. Aqui em casa dá pouquíssimo pó, gente, porque eu tenho alguns hábitos, né, aí para poder evitar o pó dentro de casa, e esse é um deles, gente. Eu tiro os tapetes e bano lá fora, eu não varro tapete de jeito nenhum, eu nem varro casa, né? Aqui em casa vassoura é proibido aqui dentro, vassoura é só para poder limpar lá fora o quintal, aqui dentro é só aspirador de pó, então isso evita, né, aí que o pó sobe. E é isso, gente, espero que gostem aí da minha dica de hoje, né? Se você quer evitar o pó, tira o tapete e bana lá fora, gente, não é trabalho nenhum cuidar da nossa casa, né, gente? É prazeroso fazer esse tipo de coisa que cuida da gente, né? Porque também varrer tapete dentro de casa acaba dando aquele pó no ar, acaba dando alergia, né? E é isso, vamos cuidar, né, gente? Cuidar com carinho aí da nossa casa, cuidar com carinho da nossa família. Gente, aqui é um apartamento alugado, para quem ainda não conhece, né, aqui é um pouquinho da minha rotina. Aqui, gente, é um apê alugado, ele tem quintal, né, porque é térreo, e eu cuido dele com muito amor, com muito carinho, né, porque é o lugar que eu escolhi para mim e a minha família viver. Então, gente, eu aspirei aqui a casa bem rapidinho para o vídeo não ficar muito longo, né? Eu vou preparar ali algumas coisinhas para mim poder estar iniciando o meu almoço e eu estar compartilhando com vocês. Adiantei algumas coisas aqui, deixei tudo no jeitinho para poder facilitar e adiantar aqui o meu almoço, né? Estou iniciando o meu almoço, gente, olha só, 11h10, mesmo horário de sempre, né? Que eu tenho o hábito aqui de iniciar o preparo do meu almoço, que é por volta aí das 11 horas da manhã. Arroz lavadinho, minha verdura picadinha aqui, o meu feijão, ele está cozido, né, gente? Eu cozinho o feijão e deixo assim,
cozido, né? Só para poder refogar na hora, porque isso facilita e adianta aí o meu almoço. Caso vocês queiram, né? Eu posso tirar um dia para poder cozinhar feijão nele, para a gente poder ver quanto tempo demora aí para poder estar cozinhando o feijão. Mas eu estou fazendo aqui, gente, como de costume, né? Que seria o meu almoço de hoje mesmo, mesmo se eu fosse fazer no meu fogão normal. E aqui eu tenho filé de frango. Esse vai ser o nosso almoço de hoje. Então, 11h10, né? Vamos começar aqui a fazer o nosso almoço. Eu faço arroz pré-cozido e com água quente, né, para não poder estar aí danificando o antiaderente das minhas panelas. Então, bora, né, gente, fazer o nosso almoço, porque aqui em casa nós temos o costume aí de almoçar meio-dia. Então, vamos, né, ó, vou ligar aqui, eu vou colocar no último, para poder ser mais rápido, né, aqui também. Ó, coloquei a água para poder esquentar minha panela aqui para mim poder torrar o meu arroz. Olha só, gente, a resistência aqui esquentou muito rápido, por aqui não se passou nem um minuto e olha só como que já estão aqui as resistências. Para quem tem criança tem que tomar muito cuidado, né, gente, porque queima. É igual o fogão ali, a gente tem que ter muito cuidado. E olha só, já está bem quente por aqui. Coloquei agora, olha só, como vocês viram, né? Torrar aqui o meu arroz. Né? Com poucos minutos aí, e eu dei uma baixada aqui. O meu arroz, eu continuo. Eu vou temperar o meu arroz com tempero caseiro que eu faço. Aqui tem cebolinha, sal e alho. Eu coloquei aqui um pouquinho do meu tempero. Eu achei que eu estava gravando, né, no momento ali, mas não gravou, mas tá bom, né, gente? Vai dar aqui para poder compartilhar com vocês direitinho. Cabe duas panelas de 20 centímetros tranquilamente, olha só. Meu arroz secou, tá vendo? Olha só. Tem um restinho de água ali no fundo, um pouquinho de água ali no fundo, né, gente? Assim que ele terminar de secar, aí eu tiro a minha panela daqui, porque eu gosto de fazer arroz pré-cozido, né? Arroz aí de duas etapas. Eu dou a segunda água depois que eu terminar de preparar o restante aqui do meu almoço, porque aí o arroz vai ficar bem soltinho. Thank you.
aqui são meio-dia e 4 minutos e o meu almoço está praticamente pronto. Pelo fato aí do meu almoço, né, ter feito em apenas 2 bocas, eu acho que foi um tempo bom, né? Não teve muita sujeira, olha só. Meu fogão limpinho, o almoço pronto. Estou esperando, gente, aqui. Só o meu arroz secar que já está praticamente seco, né? Olha só, prontinho aqui o nosso arroz. A nossa carne também. Abóbora. E feijão. Queria a opinião de vocês aí, o que que vocês acharam? Eu gostei, né? Eu conseguiria me sobreviver, né? Aí com esse fogão tranquilamente, gente. Eu gostei bastante. Não fez muita sujeira ali. É só passar um paninho nesse fogão que já está limpo, né? Que é só tirar ali mesmo a gordurinha que espirrou da carne, porque ele praticamente, ó, continua do mesmo jeito. Tudo limpinho, bonitinho. Ficou aqui algumas vasilhas para mim poder estar lavando. Eu não lavei ali durante o almoço, porque eu tenho esse hábito de fazer almoço e ir lavando, porque aqui o fogão está bem pertinho da pia. Então, eu vou desligar aqui o meu arroz, porque ele secou. E olha só, gente. Delícia, almocinho pronto. Quero saber a opinião de vocês, o que que vocês acharam? Eu vou finalizar o meu vídeo por aqui, compartilhei com vocês aí. Se gostou, gente, curta, comente, compartilha, se inscreva no nosso canal. Beijo para todos, ficam todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser e se Deus nos permitir. Se tiver alguma sugestão aí de vídeo, pode deixar logo aqui abaixo, porque esse vídeo foi sugestões aí, né? Então, beijo para todos e até o próximo vídeo.